Não, Maria, eu não admiro ditador, não. Eu admiro gente competente. Gente competente eu admiro. Toma cuidado, que já já você vai ver muito país autocrata vivendo melhor que democracia, hein? Essa democracia acha que se basta, que não precisa de nenhum aperfeiçoamento, toma cuidado com ela, sabe onde ela vai te jogar ainda. A hora que vocês não tiverem mais comida, energia e segurança, vocês vão lembrar. Nós estamos indo para um buraco, tá, gente? Nós estamos indo para um buraco. Nós achamos que estamos. Na Europa, eles acham que estão elegendo líderes. Não estão. Eles estão colocando representantes das grandes corporações. Não, essas pessoas que estão dirigindo a Europa não são líderes. São representantes de grandes corporações. Vamos parar com isso. Vamos parar com isso. Tá, vamos estudar um pouco mais, gente. Vamos estudar. O pessoal sai repetindo aí conceito que vê na Globo, somente Globo. Sai repetindo que nem papagaio. Sai repetindo que nem papagaio. Vê os conceitos da Globo, repete que nem. Eu conheço muita gente. Eu de ouvir um cara 2 minutos, eu já sei o que ele assiste. Eu sei o que ele assiste. Eu sei pela conversa do cara. Outro dia eu fui dar uma entrevista num camarada. Eu fui dar uma entrevista com uma pessoa e antes da entrevista tem o aquece, o esquenta. No esquenta ele falou duas frases, para mim eu já falei, parem, nem me traga esses assuntos na live. Nem me traga esses assuntos. Porque eu já sei de onde vem isso, vai tomar uma chapuletada ao vivo. Nem me traga esses assuntos. Então, gente, eu quero de vocês que vocês aprendam a pensar. Aprenda a pensar. O livre pensar é só pensar, pessoal. O livre pensar é só pensar. Não é o que pensar, é pensar. Porque o pessoal pega essas frases da Globo e repete que nem papagaio. Me irrita isso, cara. Me irrita. Me irrita. Eu falei para um cara, antes de começar a entrevista, falei, ó, não me venha com esse papinho furado, por favor. Me faça perguntas inteligentes. Não me venha repetir bordão. Tá? Não me repita bordão, porque eu já estou por aqui disso. Se você repetir um bordão, você vai tomar uma rebatida minha, você não vai gostar. Porque eu já estou acostumado a rebater bordão. Então, pessoal, na boa, vamos ler, vamos estudar, vamos entender o que é o mundo. Tá? Vamos pensar um pouquinho, vamos sair desse universo Globo News, CNN, Folha de São Paulo, que essas coisas é tudo igualzinho, é tudo igualzinho, não pensam nada, não tem espírito crítico nenhum. Se você pegar a matéria da CNN, da Globo News e da Folha de São Paulo, é a mesma coisa. Falam a mesma coisa o tempo todo, o mesmo papinho, o mesmo papinho. A Amazônia está pegando fogo, a polícia é assassina, o presidente é genocida, o Brasil vai mal, os Estados Unidos é bonzinho e por aí. É sempre a mesma conversinha. Ninguém fala nada que os Estados Unidos rouba petróleo na Síria, ninguém fala nada que traficante mata criança, ninguém fala nada. É sempre a mesma coisinha, é sempre a mesma historinha. Todas iguais. Aí você vê a pessoa dar opinião, você já sabe de onde veio. Você já sabe de onde veio. Gente, vem cá. Vocês têm certeza que tem uma crise imobiliária na China? Porque eu só vejo ela crescer. Vocês têm certeza? A China fechou 3 meses, arrebentou com a Europa em inflação. Arrebentou com a Europa e Estados Unidos. Vocês têm certeza que o problema é a China? Por que que vocês não pesquisam a proliferação de crack? Vem cá, gente. O estudante chinês, ele fica 14 horas por dia na escola. O estudante americano está interessado em opioide. Quem você acha que vai estar bem daqui a 10 anos? Pelo amor de Deus, gente. Pelo amor de Deus. O estudante europeu não quer mais ensinar, não quer mais estudar, só quer saber de fazer passeata e não sei o quê e fumar maconha.
O estudante americano é opioide, é droga, é isso, é aquilo, é Netflix, bababá. Aí você pega um estudante da China, do Vietnã, da Coreia do Sul, os caras ficam o tempo todo na escola. E eles é que vão quebrar. O resto vai bem. Os Estados Unidos gastam 840 bilhões de dólares por ano em armas, tem uma dívida de 31 trilhões, mas quem vai quebrar é o chinês. Quanto o chinês deve? Vamos procurar a dívida externa. Quanto que é a dívida da China? E quanto que é a dívida americana, gente? Pelo amor de Deus. Eu tô de saco cheio desse papinho. Esse papinho toda semana. Ah, porque a China vai quebrar. E bababá. Vai ver a dívida americana, camarada. Ninguém olha isso. Ninguém olha isso aí. Quer ver uma coisa? Não, eu não tô aqui com o placar de débito. Tem o placar de débito americano. Gente, 31 trilhões de dólares. E é a China que vai quebrar. Não, os Estados Unidos está bem. Os Estados Unidos está bem. Opa! Morre 100 mil de overdose de opioides por ano, mas está bem. O tráfico tomando conta, né? O presidente maluco, senil, né? Que só quer saber de ideologia de gênero. Mas quem vai quebrar é a China. A China está mal. A China está mal. Os Estados Unidos está bem pra caramba. Não. Morre 100 mil. Para quem é que está ligando para isso? Então, gente, sabe? Umas coisas... Que canal de moleque coloca no ar e todo mundo sai replicando que nem papagaio. Os caras lá só estão querendo saber de estudar, construir o país deles. Lá não tem palhaçada, não tem droga, não tem essa coisa aí de parar para isso. O cara constrói não sei quantos quilômetros de ferrovia por ano. Então, gente, por favor, né? Outro dia um cara veio e falou, ah, mas você preferia morar na China ou em Taiwan? Eu falei, eu prefiro morar no Brasil, meu camarada. Eu estou pensando em solução para o meu país. Se você passa o dia inteiro criticando a China, problema teu, cara. O que eu quero é que meu país se desvencilhe desse modelo que não está mais dando certo. Porque a direita aqui no Brasil quer ser Miami, a esquerda quer ser a Califórnia. Não vai dar certo nunca no Brasil, gente. Desculpa dizer, desculpa honestidade, mas eu não sei ser desonesto com o meu inscrito. Eu não sei ser desonesto com o meu inscrito. Eu tenho esse defeito. Desculpa, não vou mudar isso daí. Exatamente. Na China tem vício. Só que o governo age, né, gente? Só que o governo age, né? A diferença é essa, né? Você não vai ver 100 mil pessoas morrendo de overdose de opioides na China esse ano, não, tá, Goodman? Não vai ver, não, tá? Não haverá isso. Não vai chegar nesse ponto. Não chegará nesse ponto. Agora, se vocês acham que está tudo bem aqui, que está tudo certo, então deixa quieto, cara. Deixa quieto. Porque nesse país, gente, polícia é respeitada. Vai fazer o que você faz aqui. Você não tem Cracolândia. Vai na Cracolândia em São Paulo, meu camarada. Vai dar uma volta na Cracolândia, você vai ver o que é. Vai dar uma volta na Cracolândia em São Paulo. Vai dar uma volta nas Cracolândias americanas. Se você acha que aquilo está indo bem, eu não posso fazer nada também, né, cara? E paciência, né? Nós estamos copiando tudo dos Estados Unidos, a gente está copiando Cracolândia, a gente está copiando overdose, a gente está copiando presídio, né? Se a gente acha que está tudo bem, paciência, né? Não posso fazer nada também. Aí deixa quieto, cara. Passo, eu fico o resto da vida reclamando da China e a vida segue.